Aumenta seu volume até você poder escutar os crickets, 85% do volume do Windows já está. Se o conto do FPS, frames por segundo, estiver menos de 150 frames por segundo, o cartão de gráfico do computador não conhece os negócios de jogo. Portanto, precisa ser melhorado. Para melhor experiência, seus fones de ouvido. Hello guys, your team engineer here, and today I'm going to play a game called Very Beneath, which was made by someone who was a teen back then, or a kid. I wonder if the creator of this game still remembers the game. Enfim, aperta space para continuar. Joga tutorial. Tutorial é altamente recomendado. Joga demo com save, opções, desistir. Eu acho melhor a gente jogar tutorial porque vai lá que eu vou ter certas dificuldades quando eu vou pro gameplay. Eu recomendo para vocês também se vocês forem jogar esse jogo. WSD para mexer, Shift para correr, Space para encaixar. Oh, esse mouse aí parece que eu estou num jogo de tiro, tipo Fortnite. M para interagir com objetos. Gary Smalt. Você pode clicar nos sabinetes para abrir eles e esconder eles. Você pode encaixar espaços para esconder debaixo das camas. Aperta Tab regularmente para ver os objetivos. Isso ajuda a fazer progresso. Caia do buraco para retornar para o menu principal. Como eu sei que tem um bicho nesse jogo que vai matar a gente, eu acho melhor seguir tudo isso. Jogar demo conceito. Okay, well, here we are at the main game. Let's see the difficulties of this game, because I remember that I played this, but I don't remember everything. Eu devo procurar um tá em algum lugar. Isso talvez seja usável. Oh wait, I cannot interact with the papers. That's sad because I want. Talvez vá levar para Jacob. Eu devo seguir o tiro. Tomara que isso não seja algum engano. Well, it showed me. Now there's this entity following me. Oh wait, I can hide on the cabinets, right? Unable to turn off my flashlight. Well, that means that the creature will know where I am. Well, that's sad. Well, at least I'm safe now. That's great to consider. But now I have to. Esse bicho me dá susto, parece que vai tomar no. Já a bela da. Mensagístico, né? Eu tenho que ver se eu procuro algum generador para criar alguma luz nesse lugar. Esse tá trancado, parece que eu preciso de chave. Tipo carro, não é, né? Não é não? É, tipo carro. Esse door é para quarto de generador. Está trancado, preciso achar algum item.
I'm going to test if it immediately goes to my location if I get out. Beleza contigo, estou atrás de você. Ainda bem que eu não consigo fazer barulhos para você me perceber, né? There's no way you knew where it was. There's no way. Opa, eu achei pelo menos a chave. E como naquele empate está dizendo precisa de chave, vamos pegar. Bota. Okay, well, I found it. And there it is! Oh, wow. Well, congratulations! What do I do now? Top jumpscares. Agora isso daí não me deu susto não. É, obrigado por jogar meu jogo. Vou fazer mais no futuro. Aperta espaço para retornar no menu principal. Bye bye.